Jamal. Bora, Nico. Homenageou aqui a camisa azul. Camisa azulzinha. Ó, filma aí, pai. Aí, ó. Esse é. Como é? Tu gosta, né? Essa camisa aí. Linda demais, né? Essa é linda demais. Diferente, cara. E é isso que nós temos que fazer. Eu falo pra vocês sempre, nós temos que ficar aqui, ó. Ninguém pode entrar. E vou falar uma coisa pra vocês. Nós podemos terminar o nosso retorno com esses 19 passos, nós temos que ficar sem perder mais. Sim. Porque vocês têm capacidade disso, velho. Vocês têm capacidade disso, não fica falando muita coisa hoje não aqui. Com todo respeito ao adversário, nós vamos amassar esses caras. Isso. Vocês foram do caramba ontem, cara, tudo que vocês fizeram. Vocês se prepararam pra caramba pra estar aqui e fazer o melhor. Mais ou menos não serve. Não é isso? Isso. Mais ou menos pra nós não serve. Vamos ser mais lá em cima. Bora fazer mais. Bora. Continuar sendo o melhor mandante. Bora, alegria pra jogar. Pensou nos detalhes, rapaziada. Pensa nos detalhes, não tem outra coisa a não ser os três pontos, cara. Pelo amor de Deus, é isso que nós vamos buscar, é isso que nós temos que lutar do início ao fim lá pra conseguir essa vitória. Tô correndo pelo outro, rapaziada. Quem? Jair, Navarro, Marco Antônio, Diego, tá correndo pra caralho. A parte defensiva nossa também pode ajudar o ataque também, como o ataque tem ajudado a defesa. Vamos jogar, defender todo mundo e atacar todo mundo. Vamos treinar, vamos ajudar os companheiros também. Rapaziada, a gente tá vivendo uma porra do caralho e a gente vai subir. E esse jogo é fundamental pra isso. Vamos dentro dos caras, Vamos, rapaziada. Vamos!
Denis da Silva Ribeiro de Alagoas, simbora, Guaria Vera! Tá valendo o jogo, tá rolando a bola pra você ligado com a gente na Botafogo TV, direto do estádio Nilton Santos. Pai tá de volta. Vamos. É isso aí, pô. Não precisava ser sofrido assim. Tá bom, o que importa é os três pontos. Eu não tô aguentando falar hoje. Vai daqui, ó. Ô, rapaziada. Não adianta falar, não adianta mais nada. Vamos. É nós chegar, já era. Bate na trave e não entra. Agora virou. Então, foi uma vitória importante pra nós, né? Sabemos da importância que foi difícil no final agora, mas parabéns a todo o grupo. Agora seguimos, encostar lá no G4, que nós possamos ter uma boa semana e possamos fazer um bom jogo contra o Curitiba, que nós possamos sair vitorioso. Pô, mas linda não tem, velho. Fogão, velho, não tem uma feia. Os caras não fazem uma feia do Fogão, velho. Prazer imenso aí, feliz pra caramba. O time segue em evolução e a gente tem tudo pra crescer no campeonato. Estamos na briga de volta. Saiu Fogão na B. Foi importante a nossa vitória, né? Ganhamos o jogo, 3 pontos. Estamos na briga ainda aí. No G4, somos os melhores mandantes,
continuamos vencendo em casa, agora é concentrar também para conseguir as vitórias fora, sempre importante estar pontuando. Grupo todo de parabéns, o sol estava bem, bem quente, o jogo foi difícil, mas o importante é a vitória e o Botafogo seguir aí no percurso para conseguir o acesso à Série A. Primeiramente, queria agradecer a todo o grupo, né, por acreditar em mim, comissão técnica. Fico feliz, né, por estar ajudando o Botafogo com gols e feliz por mais uma assistência do Hugo ali. A gente já se conhece bem desde a base, né? Então, só agradecer por tudo que está acontecendo na minha vida, papai do céu. É isso aí, tamo junto. Pô, cara, tentaram arrancar meu aí, dizer que é contra, uma testada daquela não pode ser um gol contra, né? É difícil, às vezes, pra sair uma testada, entrei bem ali, a bola do Pedro perfeita, só fiz um movimento de estar cabeceando. E feliz demais aí com a vitória, um domingo excelente pra todos. Pedro Castro passou na ponta direita, recebeu, levou na linha de fundo, fez o levantamento pro Chay, brilhou! Fogão! É do Glorioso! É do Botafogo! É dele, é dele, é dele! Chay! Chay, camisa número 14!